Recebendo um convidado, o Brasil sofre com o avanço do novo coronavírus. Nas últimas semanas, foram várias as regiões do país que sofreram com a falta ou com o medo da falta de leitos de UTIs nos hospitais. No entanto, estudiosos da área de saúde dizem que a situação poderia ser diferente se os leitos de todas as instituições de saúde do país fossem usados adequadamente. Por isso, eu converso agora com o médico geriatra e diretor clínico do Hospital de Transição Paulo de Tarso, Dr. Vinícius Lisboa. Boa tarde. Obrigada pelo seu tempo aqui conosco na Jovem Pan. Seja bem-vindo, doutor. Tudo bem, Adriano? Um prazer estar aqui com vocês na Jovem Pan. Tudo bem, obrigada. Prazer é nosso. Doutor, o que fazer uma vez que os leitos começam a se esgotar, como a gente está acompanhando? Existem opções de locais para atendimento, por exemplo? Perfeito, Adriana. A situação que a gente vive é uma situação sem precedente anteriormente, não é? Está exigindo da gente, principalmente daqueles que estão à frente de gestão, a gente se reorganizar e pensar. E esse pensar, Adriana, é muito importante que ele seja um pensar compartimentado. A gente, lógico, tenta fazer uma previsibilidade futura, mas a gente tem que sempre avaliar uma situação, um status nesse momento, em alinhamento com as políticas de saúde pública e, com certeza, está sempre muito antenados no, nos números, nos dados que estão fornecidos para a gente. Estruturas que antes elas tinham uma subutilização e não eram colocados tanto em voga como importância como hospital de transição que a gente está falando agora, eles assumem um papel fundamental nesse sentido. Até mesmo porque, Adriana, a falta desses leitos de UTI, ela pode se dar por dois fatores. Logicamente, pelo número, pelo incremento do número de pacientes acometidos por Covid, mas também pela ocupação também por pacientes que estão sendo acometidos por outras comorbidades. Não é importante falar que as pessoas não estão deixando de ter AVC, as pessoas não estão deixando de infartar, as pessoas não estão deixando de ter intercorrências que possam cursar com cirurgias e com intercorrências relacionadas à urgência e emergência. Então, cada unidade dentro do seu perfil, ela tem que alocar uma estrutura muito específica, alinhado com a estatística local, não é? E estruturas de transição, o que que é um hospital de transição? É um hospital que ele comporta com uma melhoria funcional e com atendimento de pacientes também de média até média complexidade. Então, a utilização dessas estruturas, principalmente para realocação desses pacientes, muitas vezes que não são acometidos por Covid, mas que precisam do atendimento hospitalar, liberando esses leitos para serem melhor aproveitados por esses pacientes com intercorrências mais graves e uma melhor gestão da Covid, a gente tem que cogitar com uma atenção muito grande nesse momento. Infelizmente, não são todas as cidades e principalmente não são todas as capitais que se dispõem de leitos de retaguarda, né? Contar com essa retaguarda é muito importante. Claro, claro. E o senhor explicou agora um pouquinho para a gente, então, a função de um hospital de transição, mas existem também, por exemplo, as unidades básicas de saúde, UPAs, hospitais especializados. Explica para a gente, por exemplo, como funciona, para que servem as unidades básicas de saúde e as UPAs. O que que acontece? O nosso serviço de saúde, ele poderia ser dividido como se fossem três esferas, né? A unidade básica de saúde, que seria o nível primário, secundário, as UPAs, e o nível terciário, que seriam os hospitais gerais, né? A unidade básica de saúde, ela tem uma função principalmente de atuação na população, de uma atuação preventiva, ou seja, de controlar as doenças que aquela população possui e prevenir que a gente tenha agravos, ou seja, é o grande contentor que a gente teria no sistema de saúde para que essas pessoas não tenham intercorrências com as suas doenças de base e não precisem ser internadas propriamente dito. Quando acontece, por exemplo, alguma intercorrência, por exemplo, um atendimento do SAMU, intercorrências até mesmo de gravidade, elas podem ser encaminhadas para o nível secundário, que seriam as UPAs, né? Mas é importante que a unidade de pronto atendimento, a UPA, ela não é destinada a um atendimento permanente de casos graves. Ela é atendimentos de menor complexidade, que logicamente precisam às vezes de uma medicação e algum tipo de procedimento que não é disponível dentro da unidade básica de saúde, às vezes uma sutura de uma lesão, de um corte. Então, atendimentos que não são da unidade básica, mas que precisam de uma maior complexidade. Mas casos graves, a gente consegue dar o suporte imediato. Existem leitos de urgência dentro da UPA, mas o suporte completo, por exemplo, exames como tomografia, a gente já não tem essa estrutura dentro da UPA. Então, ele deve ser encaminhado para o nível terciário, que é o hospital de alta complexidade.
Então, sabendo essa estruturação, quando a gente fala alocação do paciente correto no leito correto, esse destino, por exemplo, os atendimentos do SAMU, até mesmo a informação da população a que se destina cada tipo de unidade e onde ela buscar, facilita a nossa própria gestão. É muito ruim quando um paciente que ele é de uma outra unidade, ou seja, com outro perfil, ele, por exemplo, cai, vamos colocar um caso de alta complexidade, ele não é para ir para a unidade básica de saúde, ele é para ir para o hospital. Assim como casos de menor periculosidade que a gente antes via muito, com muita frequência no pronto atendimento, pequenos resfriados, pequenas intercorrências e os pacientes lotando os prontos atendimentos. Isso até tem reduzido bastante, até pelo receio da população em busca do atendimento hospitalar. Então, assim, reforçar para a população, quando a gente fala em sintomas menores, buscar informações, algumas prefeituras já estão disponibilizando canais de atendimento telefônico, algumas operadoras também, a grande maioria delas em algumas capitais, já estão fornecendo esse tipo de instrução para destinar o paciente certo no local certo. E isso já começa a auxiliar na gestão e no gerenciamento, na própria entrada, na porta de entrada. E, logicamente, isso vai fazendo, como diz, um efeito cascata e que, com certeza, bate até no leito de CTI. Claro, vai distribuindo os pacientes para os locais mais próprios para eles serem atendidos, né? Fato é que a pessoa comum, no caso, o paciente comum, não sabe, muitas vezes, exatamente dessa oportunidade, possibilidade de tantos locais para procurar ajuda e acabam sempre procurando os mesmos, os mais conhecidos, os mais tradicionais. Por exemplo, os hospitais chamados emergenciais ou gerais, onde tem vários profissionais especializados de plantão, esses são os que estão recebendo mais pacientes com coronavírus? Desculpa, Adriana, o link falhou um pouquinho. Qual a unidade que você perguntou com relação ao coronavírus? Por exemplo, os hospitais chamados emergenciais ou gerais, onde parece que tem vários profissionais, o senhor, por favor, me confirma isso, profissionais especializados de plantão. É para esses hospitais que estão indo a maioria dos pacientes com coronavírus? Como eles funcionam? Com certeza, principalmente na rede pública, esse destino ele já está muito mais bem consolidado nesse sentido. Os hospitais gerais, né, de maior complexidade, principalmente aqueles que têm uma maior interligação com a rede de urgência e emergência, até mesmo com o sistema móvel, como o SAMU, esses que estão recebendo um grande contingente, né? E dentro, por exemplo, de cada gestão, a gente está observando isso nas capitais. Vamos colocar pelo sistema, né, da gestão do SUS, especificamente. A gente está tendo algumas especializações em, por exemplo, destino maior, por exemplo, desativação de alguns leitos que eram destinados, por exemplo, a AVC em uma determinada unidade, concentração em outras unidades, por exemplo, a gente tinha antes o hospital A e B que fazia o atendimento ao AVC especificamente. A gente agora, como gestão, está fazendo, né, a desativação, às vezes, de uma unidade de AVC em vista das incidências que a gente tem, que antes operava com uma certa folga, concentrando de uma unidade para deixar o foco mais especializado em outras. Ou até mesmo a estruturação dos pronto atendimentos, as interligações. Alguns hospitais desativam o seu sistema de pronto atendimento e se comportam como unidade de referência, ou seja, como suporte de alta complexidade, mas não para atender aquela busca direta do paciente, mas como referência de outros profissionais e de outras unidades para pacientes de maior complexidade. Esse tipo de estruturação, Adriana, ele está sendo, na realidade, quase que obrigatório, primeiramente aconteceu no SUS, e agora mesmo a gente está interligando, por exemplo, aqui em Belo Horizonte, a gente já tem esse processo acontecendo dentro da rede privada também, não é? Então, não só a questão da especialização, às vezes os hospitais, eles comportam as mesmas estruturas, são hospitais gerais, tem leitos de urgência, tem unidades de terapia intensiva, mas a gente está organizando dentro dessa estrutura para não deixar também de atender os outros pacientes com os outros casos, com as outras intercorrências, com as outras gravidades também. Sim, perfeito. E, por exemplo, os hospitais especializados que o senhor também citou, que tratam especificamente, por exemplo, de olhos ou de rins, o paciente que conseguir procurar com um problema relacionado a um hospital especializado, acaba evitando também essa possibilidade de se contaminar com outras doenças e principalmente com o coronavírus. Doutor, eu queria aproveitar a sua participação para te perguntar sobre uma polêmica nova agora em torno da Covid-19 com relação à orientação em procurar
um hospital, um atendimento médico, logo nos primeiros sinais da doença. Anteriormente, a orientação era para, aos primeiros sintomas, permanecer em casa, esperar e, conforme os sintomas fossem se agravando, ficassem maiores, né, mais sintomas, aí sim procurar um atendimento médico. Qual a opinião do senhor? O que o senhor acharia melhor? Que o paciente com os primeiros sintomas já procurasse o hospital ou esperasse a doença se agravar um pouco para então procurar? É importante, Adriana, a gente ressaltar que isso a gente acaba tendo um pouco de diferença entre vários estratos, né? Se a gente for colocar, principalmente considerando a idade. O comportamento de uma criança vai ser diferente de um adulto e diferente do idoso. A gente da área geriátrica, nós geriatras, a gente já tem um posicionamento que ele passa a ser um pouco mais conservador, não é? E se a gente for colocar nesse sentido, não é, que a grande maioria dos pacientes, tanto acometidos pelo Covid, quanto a maior incidência da taxa de mortalidade está acontecendo no público idoso, né? Então, as orientações são mais específicas nesse estrato, nessa faixa específica, né, da população. O que que é grande, a nossa grande preocupação com relação ao público idoso, ao público geriátrico? Muitas vezes a gente tem um acometimento de fragilidade. O que que é? São pessoas que elas têm já naturalmente o acometimento da saúde por outras doenças. São pacientes diabéticos com intercorrências do diabetes, são pacientes com doenças respiratórias, como por exemplo uma doença pulmonar obstrutiva crônica, já às vezes em estágio moderado, avançado, é uma insuficiência cardíaca já com repercussões sistêmicas e de funcionalidade. Então, quando a gente já tem essa saúde abalada, a gente já tem a funcionalidade reduzida, às vezes com pacientes acamados, com pacientes dependentes para as atividades de vida diária, são pacientes que realmente a gente procura com quadros mais significativos à estrutura hospitalar. E muito importante ressaltar que nem sempre, dependendo do estágio que esse paciente se encontra em relação à doença ou do estrato de funcionalidade que ele se encontra, nem sempre a estrutura hospitalar é o mais adequado, até mesmo em casos mais graves. A gente está lidando com o estrato da população em que a gente tem alguns pacientes, por exemplo, em atenção domiciliar, em cuidados paliativos. Esse paciente a gente consegue balizar completamente, até mesmo os quadros de Covid dentro do domicílio, com controle de sintomas, não é? Com controles de intercorrências que vão se somando, até mesmo pela linha de cuidado. Não é? Hoje a gente tem, por exemplo, dentro de processos de atenção domiciliar, um sistema de atenção que ele seja muito similar ao que a gente teria em um leito de CTI dentro da necessidade específica daquele paciente. Então, assim, não é só os sintomas que vão balizar. Principalmente para o idoso, a gente leva em consideração a funcionalidade dessa pessoa, em que processo ela está inserida. É um paciente em cuidados paliativos ou é um paciente absolutamente funcional que cabe o investimento, cabe a agressividade do investimento. Sempre lembrando que quando a gente coloca um paciente, por exemplo, em ventilação mecânica, quando a gente coloca um tubo para aquela pessoa respirar, um aparelho para respirar por ela, ela precisa de uma reserva daquele organismo para conseguir sobrepassar aquele período. E muitas vezes o idoso frágil, ele já não conta com aquela reserva. Então, o balizamento junto com o profissional, junto com o geriatra que acompanha, né, ou mesmo com o clínico, né, com uma especialização nesse tipo de cuidado, ela se faz absolutamente importante, né? E realmente aí a gente utilizar principalmente o leito de CTI para aquele paciente que ele tem essa reserva e ele que ele consiga dar a resposta adequada àquela linha de cuidado e àquela linha de investimento. Nem sempre invadir uma pessoa, nem sempre invadir um idoso frágil, por exemplo, com medidas mais agressivas do ponto de vista técnico, são as medidas mais adequadas, mais orientadas, mais recomendadas e que já tecnicamente trazem um bom resultado para a gente. Então, a classificação, essa observação, ela é muito importante, Adriana. Claríssimo, muito obrigada. A gente conversou com o Dr. Vinícius Lisboa, médico geriatra e diretor clínico do Hospital de Transição Paulo de Tarso. Valeu pelos esclarecimentos, doutor. Boa sorte nos trabalhos e até uma próxima. Boa quinta-feira. Obrigado. Sempre às ordens para vocês aí, tá bom? Igualmente. Valeu, até.